ligação para te retirar da minha parte. Não sabe se cai a ponte. Tá tentando tirar, é? Não. A ponte tá balançando. Ai, vai cair, pô! Caiu a ponte? É, que ela tava presa na ponte, cara, olha. Ela tava presa na ponte, cara. Maré encheu, levantou ela, sempre olha lá. Balsa se soltou de alguma empresa. E semana retrasada, bateu uma balsa aqui pra